Oi, meu nome é Rosiane e no vídeo de hoje eu vou ensinar como fazer essa buchinha de cabelo ou xuxinha. Já me conta nos comentários como você costuma chamar essa peça na sua cidade. Se você gostou e já quer aprender, também clica em gostei. Mas antes, eu quero mostrar para vocês que chegou a nossa placa do YouTube e eu fiz um videozinho rapidinho no dia que chegou. Oi, hoje é quinta-feira. Fiz o ao vivo ontem e a nossa placa chegou, então eu vou mostrar ela aqui pra vocês. Gente, tá super bagunçado aqui, justamente porque ontem foi ao vivo. Então, vou abrir a placa aqui com vocês. Bom, aqui está. Eu passei já uma tesoura aqui e vamos ver. Nós temos uma espuma, né, para proteger. Em seguida, um cartão, uma carta. Depois eu leio. Ai, que legal, um papel bom. Ai, gente. Chegou. Ai, que linda. Obrigada, gente. Obrigada mesmo. E voltando para a receita, de material eu usei restinho de fio compatível com a agulha número 4. Trabalhei com agulha reta de tricô também número 4. Precisei de tesoura e agulha de tapeçaria para fazer os acabamentos. Precisei de um elástico de cabelo. Então vamos para a videoaula. Coloquei 54 pontos na agulha. Essa peça ela é feita em duas carreiras. Primeira carreira eu vou fazer um tricô, um meia e vou repetir. Um tricô, um meia e vou seguir nessa repetição até o final. A segunda carreira, ela é toda em ponto meia. Então eu vou seguir fazendo a repetição dessas duas carreiras. Quando eu tiver 6 centímetros, eu volto para seguir com as instruções. A minha peça está com 6 centímetros ou 19 carreiras. Vou fazer agora a carreira de número 20. E aí eu vou tricotar 2 pontos em meia. E esse primeiro ponto que eu tricotei, eu vou derrubar em cima desse ponto seguinte, repetindo. Um ponto meia, o ponto seguinte eu derrubo em cima desse ponto que eu acabei de trabalhar. E dessa forma eu vou fechar todos os pontos. Fechei todos os pontos. Eu vou cortar um fio suficiente para costura. Eu vou iniciar costurando pela lateral e eu vou fazer a costura pelo avesso. Vou juntando os dois lados, fazer a costura somente sempre de um lado para o outro. Dou um nozinho para garantir que eu não perca essa costura. E aí agora eu vou passar a buchinha. E vou costurar o início e o final da peça. E aí, essa costura eu vou fazer unindo as duas pontas. Você percebe que tem duas perninhas, como se fosse ponto meia? Então, eu vou juntar uma perninha de um lado e duas de onde eu fechei. Vou seguir costurando até o final, e agora eu vou de ida e volta. Vou num primeiro sentido e volto pelo mesmo sentido.
De um lado, eu vou pegar dois pontos, que é onde eu fiz, onde eu fechei os meus pontos, e do outro lado, onde eu montei os pontos na agulha, eu pego apenas um ponto. E assim eu vou fechar toda a minha peça. Chegando agora no final, eu vou fechar esses últimos pontos, faço arremate e aí essa linha que sobrou eu vou escondê-la dentro da minha peça e corto, né, para ficar um acabamento bonitinho. Bom, espero muito que vocês tenham gostado. É uma receitinha super fácil e gostosa de fazer. Beijo grande e até o próximo vídeo!